É uma planta que está em operação aqui há coisa de 8 meses. É uma planta 100% automatizada. Acabou superando as nossas expectativas. Ela consegue tratar e a gente consegue liberar água limpa para ser descartada na natureza. Coisa que a gente tinha muita dificuldade em fazer até então. É uma planta 100% automatizada. Regulando a dosagem de polímeros e floculantes, ela trabalha sem uma assistência full time. A gente consegue rodar essa planta durante 10 horas aqui, sem a presença de um ser humano, por exemplo. Às vezes a gente vem aqui, dá uma olhada, ver como é que tá. Em termos de automatização, não tenho o que falar. Totalmente automatizado. Facilitou bastante foi o auxílio do engenheiro brasileiro, né, da CDE, que nos acompanhou e orientou na montagem técnica e nos projetos.